Comando FFDTL identifica membro Valentil, Força Defesa Timor-Leste Balon, envolve a Grupo Arte Marcial. Chefe Estado Maior General FFDTL e Tenente General Falo Ratelai catou a declaração nele e se conferência da imprensa e a Quartel General Fatu Haradili sexta semana nele. Tenente General Falo Ratelai cateten, comando identificou na membro Sira, nebe mak envolve e a lista próprio. Animos a atenção e ver FFDTL e FFDTL agora rassuro a acusação ui-ui. A acusação da tamba e tabo ser envolvimento e tabo ser imparcialidade e a prática lor-lorônia. Controle tumulto que estou contra e a ocos. Dia ita e minuto envolve. A minha atene, comando atene. E FFDTL pelo menos atene, mas agora a polícia mostra ser atene. Um comissário atene, de que está atene. Se é, mas que envolve e a lista própria. A atene vai tabo ser. Ida be juramento ida be ita bot ser halune halu ba defende nação de imi halukari ki iminia imi tamakari buat ida be bolu nalsa ia bu grupu ser nebel ato juramento be iminia ia kotu gune bane ate te ba imi usu ba imi para imi ten comprende imi ten ga ten imi business kare halu ba instituição servi nação ne pelo menos 70% Halo ba iminya bisnis pribadi ne mal 3%. Ida ne mak dita patriota. Ida ne mak kita dia forsa nasaun, forsa agen segurança ne defesa estado ne. Imi label halo fal 50-50. Imi label halo fal institusaun ne imi halo fal be 30%. Ida halo fal be iminya buat ter be imba halo ekotu ne mak halo fal ne label. Antau komando ruane ya opsan rua. O imi skuela hala institusaun par servi estado nasaun. Ou então, imi escolha sair para embalo e minha serviço dele. Agora não é zelas, né? Agora me comanda, né? Lá identifica, né? Dia cá, né? Zelas. Sansão, né? A minha regra, administração, né? Ia. Processo, administração, né? Regulamento, ia para o Laos. Ao comandante, ou na Benara, be. Ao decisão, né? Fora da regra. É uma outra, né? Bola decisão, tem que usar corredor, be. Decisório, né? Quando fora da regra, né? Estraga sistema. E a fatia nessa, segundo o comandante Pentel, comissário Matheus Fernandes Ateten, comando se ela tolera membro, né? Envolve acto crime. Hanesan oi na chef ister mayor general hatet dan katak lei institusi na kuasa hanesan katak iya polis nasional timor leste iya lei na ma proprio na ho de regularize ba se date mak involve ya qualquer acto criminal se regularize pelu lei disiplinar na mak iya e pelu lei criminal na mak iya portanto kon bayar date mak iya provas amsel halimar polis laos lei polis halau lei portanto hak ruk date bak konstitusi so isu na mais. E a segunda semana coto, comando Pentel foi na suspensão durante lorong neng nulu, ba oficial na intolo, sargento na ida, no agente Pentel na hat, usi comando Pentel município dili, ligação ho caso nebe hamate suspeito J. Bernardo de Jesus, e a sela detenção comando Pentel dili, e a lorong ida full setembro tinane, Hilary Guzmão, Laura Xavier, GMN.